Frescura. Porra. Stepan. Fala, irmão. Eu... Uh, vamos falar primeiro da Casa dos Artistas. Isso. Do Retiro. Que é o que você tem que se dedicado? É, mais eu agora. tô mais dedicado totalmente lá, porque a casa é um lugar muito bonito, que tem 86 anos, né? Uhum. E, e engraçado que pouca gente sabe algumas coisas, assim. Por exemplo, ela foi em função da guerra, que os artistas estavam... Sem trabalho, artista estrangeiro, e tinha um lance impressionante que era o seguinte: até 1935, 1936, o artista brasileiro não podia representar nos palcos do teatro brasileiro. Por exemplo, o Carlos Gomes, o teatro de João Caetano, era reservado para as companhias internacionais. Só podia apresentar. Isso. Então foi uma luta para o Ferreira à frente, acordar o Getúlio no Palácio do Catete, para ter direito aos artistas brasileiros representar no teatro que eles só podiam representar no circo uhum. e as companhias estrangeiras quando vinham para cá as portuguesas e, etc. e tal na hora de ir embora o produtor pegava a atriz principal o ator e bababá e se mandava e largava aqui as coristas os técnicos e ficava todo mundo vagando foi daí um dos motivos que surgiu a ideia de se construir um grande abrigo quer para dizer que o que o início da casa dos artistas ou o abrigo dos artistas né é. Era, era de tendência assistencial. Assistencial. Tanto que eu me lembro que havia um certo pânico também do, é. do pessoal que estava bebendo muito, fase meio, meio caída, briga, destru... a família desmoronava, não sei o que cara, tu vai acabar na é, casa dos era, artistas. Era praga, o cara jogava era praga. praga. <laughs> não tem futuro, teu final é no retiro dos artistas, tu vai é. pra casa. É, essa situação teve que mudar. E a gente tá mudando. Aí ela passou por muitas dificuldades financeiras, administrativas, esse vício que o Brasil tem, né? Você vê que os clubes de futebol, as coisas, tudo vão à falência. Né? É. Tudo, tudo tudo quebra. E essas coisas coletivas, elas são sempre mal administradas. E no Brasil tem uma mania de o que é assistencial, ficar sempre pobre para poder continuar pedindo esmola. Em vez é. dos caras dar uma melhorada e tal. E a gente está fazendo isso lá, a casa é um ambiente maravilhoso, lindo, uma área enorme, tem um teatro, Teatro Iracema de Alencar, é, tem um que casarão. Que vivia lá, né? A Iracema, ah, Iracema é um endereço, também passou. Há muitos atores e artistas de rádio também, da antiga Rádio mundo. Nacional, etc. Pô, passaram, pessoas de circo. O endereço, a é. partir de uma certa época, passou, sei lá. Sim. Eu já tive uma ocasião, acho que andei até te ligando, é. para... Eu... Porque eu andava meio avulso e pensei assim: pô, eu podia morar lá. E para lá. Pois é, eu sempre quis que você fosse, era meu sonho. Eu na presidência mudei o estatuto lá para botar todo ex-presidente tem direito à moradia com acompanhante. <laughs> E, e, mas tem coisas legais, pô, a gente tem as pessoas maravilhosas, o maestro Edson Frederico está lá conosco, se recuperando de, uma, de um problema de saúde. Então a casa agora não só abriga as pessoas mais velhas, etc. Tal, como a gente quer fazer também, que é muito, é fundamental na nossa profissão, é, são determinados momentos que eu acho que a gente. que dá tudo errado, mas é momentâneo. Mas se nesse momento, se você não tiver um um lugar para se segurar, pode até acontecer de dar tudo errado sempre. Mas se você tiver um porto para chegar lá... Em um pé da terra. É, vamos ali, fica um pouquinho, recarrega as baterias e vai à luta de novo. Isso é uma função que a casa já está tendo nesse momento, a gente tem colegas nossos que estão... Tá, pô, tá, tá ruim, vai para lá, fica dois meses, três meses, recupera-se e vai embora. E entendeu? pode ser também, eu acho, pode ser também uma opção. Opção né? de vida. É porque deve ser muito divertido. Eu me lembro que também, de, dentro desse... Eu, como sou muito contraditório, e sou até... O que eu estava falando para o Celton, sou até um... Tenho características meio diabólicas. Toda vez que eu tenho certeza de alguma coisa, eu começo a duvidar do que eu estou dizendo. Eu, nessa, nessas ocasiões em que se considerava a Casa dos Artistas uma espécie de condenação, assim, quando você... No final da sua vida, você vai acabar lá, tá? Eu pensava, assim... Quando fazia certos números que faziam sucesso, uma vez teve um lance com a Eva Vilma, num óculos delícia de guerra, que a gente fazia um númerozinho que era um pá dedê, e nós dois muito bonitinhos, e, e dançávamos muito bem, era um puta sucesso. Eu dizia pra ela, Vivinha, quando a gente tiver velhinho, a gente vai fazer esse número na casa dos artistas, nas festas anuais e tal, entende? Era bububu era -bu -bu no bubu, bo uma coisa assim que a gente fazia. E. Depois, essa imagem... Contraditória, quer dizer, o inverso começou a prevalecer e eu comecei a achar que devia ser um lugar também muito divertido, muito entende? Muito divertido. E no final da vida a gente está com os amigos que fizeram show juntos. Lá todo manhã a gente tem o Botiquinho das Estrelas. Eu não vou a outro lugar. O lugar que eu frequento é quando acaba o trabalho, eu desço, vamos para de Badalona e ficamos tomando cerveja, conversando, cantando música antiga, Rosana Toledo, as pessoas tudo se lembrando das coisas. A Pitinha tá lá, né? A Pitinha, essa produtora maravilhosa, que foi, foi uma opção, ela foi muito. Meio de vida, ela fez a doação de um apartamento para poder ficar lá, porque é muito melhor. A Dercy Gonçalves que vai lá ela doa o apartamento para a casa, para a dos, casa artistas. dos artistas e foi morar lá. A Dercy deve ir lá porque tá cheia de amigos. Ah, vale? não. É. A Dercy é muito engraçada. Você já... é que não tem? Ela tem amigo? Tem. Ela chegou lá essa semana de noite para fazer uma visita, passou, foi no ambulatório. Deixa eu ver as meninas quando chegou lá no ambulatório, é o pessoal que não pode ficar sozinho nas casas. Está a Yolanda Cardoso, a Zélia Hoffman, a Silvinha. São as pessoas que eu tenho problema de saúde, aí ficam com 24 horas por dia acompanhadas de enfermeiros, etc. Sim. A Dercy chegou lá, 9 horas da noite, botando todo mundo de acorda, acorda, não sei o que. A, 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 a Yolanda falou assim, mas eu não posso levantar a Dercy, que eu não enxergo. Ela falou, eu também não, porra, estou fingindo que enxergo. <laughs> Aí acordou todo mundo, fez agora. Ninguém tem que ficar deitado esperando a morte chegar, não. A gente só morre quando quer, tal. botou aquela vida. E ela falou uma das coisas mais bonitas Aqui ela Nós inauguramos lá um, um, as coisas na piscina, e nesse dia ela falou, passei a vida rezando para não terminar meus dias no Retiro dos Artistas. Hoje eu peço a Deus que se quiser me mandar para cá, eu vou estar melhor do que se eu tivesse na minha casa. Porque está legal mesmo, lá está ficando um ambiente muito bom. Ah, nós levamos para lá o curso profissionalizante de teatro da, do sindicato. Funciona lá a escola profissionalizante. Então, aquela mistura tem 80, 100 com alunos. Com gente bem nova. Gente jovem trabalhando com eles, montando. Deve fazer muito bem, tanto para os velhos quanto para os novos. Dois, né? Porque eles estão abertos para receber toda a sabedoria, toda a carga de. Exatamente. Né? Olha, eles montaram um espetáculo agora que chama Camarim 571, porque é lá, é Rua Retiro dos Artistas, 571. E aí, os meninos formaram e montaram o um espetáculo. Eles entrevistaram as pessoas, fizeram a vida delas no palco, e três dos residentes, o Palhaço Cocada, a Eloá e, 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 a, e a Rosana Toledo, participam do próprio espetáculo. Então, quer dizer, já está integrado mesmo, eles vão ficar em cartaz junto com os alunos. Esse é um, é um lado bonito, peraí, eu acho assim. É, você falando de você, eu quando vim, eu falei com a Lara, eu falei, eu queria falar do, do Pérez. Eu pensei que eu viesse aqui para falar de você. Eu tenho vontade de entrevistar para dizer para o público é, saber para dar admiração, que não só eu, como as pessoas têm, dessa coisa fundamental que você fez como artista, que foi um, um desconstruidor das imagens. Você nunca permitiu que, se, que te colocasse em mais nenhuma. Quer dizer, então isso é tão importante que nesse momento... Da vida da gente, que tá todo mundo é, se definindo como alguma coisa, da gente não deixar. E você foi um cara que, pô, desde que eu te conheci, que eu vejo, que você sempre fez isso. Muitas vezes, com um puta de um sacrifício mesmo, pessoal, etc., mas nunca se permitiu é, ser clichelizado como alguma coisa. O Pelé é o maior ator do Brasil, o melhor ator de cinema, e tudo você mesmo se encarregou disso. Se é legal. Isso, acontecer isso nesse momento, e que, e que para a gente poder entender o que é que se passa na vida do artista. Então, você chega lá, você vê no Retiro, quando você começa a conviver, hum. como são ricas aquelas pessoas, pois como é. a biografia é bonita. O que, que eu pensei que tá foi entendendo. exatamente, a imagem que eu tive foi exatamente de uma grande riqueza que está lá, né? E que a gente tinha um certo. Um certo é. burn, assim, Ainda né? Ainda mais mas... a nossa classe, que você segue é. a nossa classe, eu brigo muito e falo: oh, gente, vamos prestar atenção nisso aqui, porque nós temos, ó, quando a gente fala do cinema brasileiro, e isso que você falou do Canal Brasil, mostrando os filmes, quando você entra num projac da vida, quando você entra nessas coisas, pô, a... é importante as pessoas saberem que aquilo ali custou sangue e suor de todo mundo, que a gente construiu isso. Porque senão tem gente que começou saiu da faculdade agora de cinema e pensa que o cinema começou no primeiro longa-metragem que ele trabalhou. Eu gostaria de falar mais sobre isso, Stepan. Quando você começou a falar, você me deu uma ideia. Quando você começou a falar da fundação da Casa dos Artistas, que os atores brasileiros não tinham o direito de ocupar os grandes teatros e que foram falar com Getúlio, etc. Fizeram uma Eu me lembrei que, inclusive, o Getúlio, numa ocasião, ele ofereceu aos... aos teatro, as casas de espetáculo para a administração de grandes atores brasileiros e até o getúlio uma vez fez uma reunião lá com todo mundo e falou assim a partir de hoje então para para começar essa história a partir de hoje o teatro glória vai ser do senhor Jaime costa tudo bem tudo bem quer dizer é. vai ter o comodato do teatro glória aí na reunião o seguinte que era eu, eu não me lembro exatamente qual era o prazo se era um mês depois é, o Getúlio reuniu de novo o pessoal e disse assim, cadê o Jaime Costa? Disse, o, o Jaime Costa não veio porque ele já tem o teatro dele. Aí o Getúlio falou assim, então não tem mais teatro para mim. <laughs> Ele é o presidente do nosso sindicato. Ele. Ele foi ator pré-adolescente. Marcelo Zonassul, 14 é anos Pode-se perfeitamente distinguir o escoamento de um lento por um curso de água impetuoso como o Tarni. Como eu estava dizendo, pode-se perfeitamente distinguir o escoamento de um leito por um curso de água impetuoso como o Tarn. Neste slide, vê-se agora que a decomposição superficial divide as rochas em fragmentos grosseiros que se desmoronam. Oi, é você, Marcelo. Que papelão, hein? Sabe o que, é que aconteceu? Não, sei o que vai acontecer. Observa-se Zero para minha história. Depois, te conto. Um minutinho. Parece que enguiçou o projetor. No tempo da fundação da Casa dos Artistas era tudo muito diferente do que é hoje. Por exemplo, se um filho de uma família Tivesse, manifestasse vocação para ser ator. Claro que a, quando criancinha, nas festas de fim de ano, podia representar uma pecinha. Mas se, re, se manifestasse uma vocação para coisa profissional, era, era um drama. O cara tinha que primeiro se incompatibilizar com a família para conseguir enveredar pela carreira de ator. Hoje em dia, as mães estão levando os filhos todos para. Para televisão, para fazer novela, para fazer cinema, etc., porque inclusive dá dinheiro. Mas vamos falar naquele tempo, Stepan. É. Eu lembro, por exemplo, que os atores, eu ainda vivi um pouco, uma época que os atores recebiam metade do ensaio. No ensaio só ganhavam 50%, é. foi uma conquista do Ferreira Maia. É. Conseguia receber no ensaio, era lindo isso, né? Porque ele durante muito ah. tempo não recebia nada pelo nada. ensaio. E hoje voltou a não receber. É, novo, é porque hoje os atores também estão investindo. Estão investindo. É todo mundo ator é produtor, né? Ah, então quando ensaia não tem bilheteria, não tem bilheteria, então... percebi, Não leva. Tem uma eu... história maravilhosa que eu quero contar, que é de cinema, que era o, o, o Cristiano, que era o cara que pegava figuração lá na Atlântida, chegava ali na Cine o Cristiano. O Cristiano. Cristiano Aí ele chegava e falava assim: pô, precisa de garçom. Quem tem roupa de garçom é que era um figurante escolhido pra isso. Escrevia atrás da fotografia que mandava uma fotografia por Tenho roupa, é, possui smoke. É é. Aí disse que tinha um filme lá que o fregolente trabalhava e tinha os figurantes todos de palitório. Chegou quem tem terno preto para fazer papel de ministro. Aí ficou aquela porrada de carne. E aí o Fregolente vinha com o cara e falando esse é o ministro da Agricultura, ministro da Fazenda, ministro da Educação, ministro das Minas e Energia, etc. Aí, vamos embora, filmando, ação. Aí o Fregolente, esse é o ministro da Agricultura, ministro da Educação, ministro da Fazenda, ministro da Minas e Energia. Aí parou na frente do figurante, esqueceu o texto, falou, o senhor é ministro de quê mesmo? Aí o figurante falou, eu não acertei nem o cachê ainda. <laughs> Era um o Só tempo. frega. Olha aqui. O grande grande frega. Eu sou neurótico. Olha só. O Milton Moraes, o apelido dele é Milton, Galo... era Milton Galocha. Milton Galo, Ele ficava com ódio. Porque ele tinha que. Porque como ele fornecia roupa, ele estava sempre duro que ele jogava. É. Ele não tinha dinheiro para o sapato. E o sapato passava o diretor, que era o professor, que é. era chamado de senhor pelos é. atores, no no camarim, para ver se estava o sapato engraxado. engraxado. Aí dizia para o ator, vai engraxar o sapato. <laughs> tinha que estar limpo em cena, né? É. <laughs> e o, <laughs> o Milton? <laughs> o Milton não tinha dinheiro o sapato, com a Fernanda... botou a galocha. Não, pior, com a Fernanda, porque a Fernanda Montenegro, na peça, a Fernanda deu o dinheiro para ele comprar o sapato. E ele fez dois dias Chocou. do espetáculo e aí vendeu o sapato. <risos> <risos> e quando entrou em cena, olharam ele de galocha. <laughs> ele ficou com ódio desse apelido. <laughs> Grande Milton Moraes, aquilo era um... O Milton sabia tudo também, né? O Milton inventou, ele chegou para mim e falou: se assim, arrumei um jeito, pô, pede adiantamento na TV Globo de merchandise. Aí a gente ia lá para pegar. Ele a inventou merchandise. Ele inventou. Era o Maná, não era? Ah, aí... Era o personagem que ele fazia que tinha maná, assim. maná. E ele pegou e conseguiu um negócio em cima do Jorge Adib, que chegou lá, vendeu pro Jorge Adib. Um adiantamento que ele precisava, aí o Jorge Adib ficou tão entusiasmado com a ideia do produto, como é que ele ia fazer o merchandise, que adiantou o dinheiro. Aí ele falou, Milton, quando é que vai o ar? Ele falou, deixa eu ser escalado primeiro. Ele não estava nem fazendo nada. Então... Mas o Milton ele inventou a merchandise. Hoje tem um departamento, tem um é. departamento com, com um diretor que, que joga pouca. Com, com a diretoria e tal, que é mexantás, coisa séria. Chamava meu, Marreta, a censura é. cortava. Ele meninas. falava para mim assim, eu sou, eu sou a rua do catete, meu contra-cheque, porque falei, só tem pensão no meu contra-cheque. <laughs> tinha... Tem uma história dele com a Norma Brum, que era aquela companhia do, do Milton. Milton Carneiro? Carneiro. Eu acho que era pão duro para cá. É, totalmente. E eu, já estava em Manaus e a Norma estava grávida. Não sei se você sabe a história, que a Norma entrou numa água para tomar banho num negócio do poço lá. E tava grávida. E a, a índia lá, que tava fazendo papel de camareira, falou a senhora nem viaja porque esse menino vai nascer. Ela, é. não, mas é para daqui a um mês. Ele falou, não, mas quem entra, mulher grávida que entra aí, o filho nasce em dois, três dias. E eles viajaram. Quando chegou lá, a norma já chegou indireto pro hospital para ter o filho. Pois é essa história aí. O Milton tinha arrumado uma grana pro parto com o com, <laughs> um, um Milton Carneiro. Ah. E aí ele torrou a grana do parto. Tudo. E foi lá, chorou com o Milton Carneiro, o Milton Carneiro Pão Duro, falou assim, não, não te, não te adianto mais dinheiro. Aí ele pediu uma, uma, uma entrevista com uma audiência com o governador do estado do Amazonas. E pediu lá, explicou a, a história a e tal, pediu uma... uma uma ajuda de custo para o parto. O governador deu a grana e ele jogou, jogou. A, a nova acaba tendo O filho. O filho um, meio, ele... Olha que o Milton era tão louco. Que que agora é ele... o É o 1111. Ele sempre jogou essa milhar no bicho. 1111. Aí, quando logo que eu conheci, ele falou para mim. Aonde você estiver, no dia que der 1111, me procura, não sei o quê. Aí, Porque eu vou estar... É, com dinheiro. Aí passou. E eu desesperado para pagar uma prestação, arrumando um dinheiro, fui no centro da cidade desesperado, não arrumei. Eu, ah, seu nome vai pro SPC, vai para não sei onde, eu falei, pô... Aí quando eu já estava tá naquele desespero, eu passo, tá no posto o resultado do bicho, quando eu vejo na cabeça, 1111. Aí eu falei, pô, não é possível. Essa Peguei nossa. um táxi e fui pro Bar 20, que era onde ele parava Sim. ali em Ipanema. Quando eu parei no táxi, ele tava na porta, eu me lembro até hoje do butique, com a cerveja na mão, e falou assim... Pensou que era mentira, o seu tá aqui, ó! É um bolo de dinheiro desse tamanho, o homem prestou. Ele é. lá no Sagarano duelo, ele chegava do Rio de Janeiro e tava todo mundo... Todo mundo é, no Espírito Santo direto, sem, naquele tempo, não se sabia, o, o Jockey Club não podia transmitir. transmitir. As então a gente não sabia o que tinha dado, ele chegar com o programa do jockey do dia anterior. E ele bancava o jogo. Entendeu? <laughs> Todo mundo jogava e tal. E ele sabia. Ele já tinha ele o tinha, resultado. Ele lá, tinha o resultado. É, mas entendia coisas. muito. Um e dia. aí ele narrava. A corrida? Um grande ator. Narrava a corrida. Então o cara jogava no placeno aquele cavalo, na dupla, não sei o quê, não sei o quê, dava a grana, ele pegava a grana. E ele bancava e narrava a corrida. Aí o perto do final, sabe Cruzão! A... A reta de chegada. <laughs> grande milton. Apagar, o levar luz. Será que? Só pode ter sido, só pode ter sido? Pelo jeito, a minha chegou no do meio dos olhos dele. Não acredito que aquele filho de uma cadela sem rabo tenha quebrado o nosso trato. Ele não podia invadir meu território. Pô, a gente tem que falar de todos esses casos. Eu quero, falar, caras, Eu quero falar sobre. Sobre essas condições, pois é o Milton Galocha, porque tinha que botar uma galocha e o terno a gente tinha, porque era tudo gabinete, né? Rodolfo Arena. Ufa, grande é. Arena, grande arena. Ator Farina. romântico. Ele era legendário. É, não, mas eu estou falando assim, não só, apenas no. O velho Ferreira Maia, nosso é, eterno Nossa presidente senhora. do sindicato, é. Não é? que é. conseguiu que a gente recebesse metade nos ensaios. Nos ensaios porque pô. os ensaios não recebia nada. E aí eu cheguei a receber metade nos ensaios. Eu também cheguei. Bom, enfim, é isso que você está me falando, que o, o, as companhias brasileiras não podiam sequer pisar nos teatros. Pisar nos colocos. Era considerado menor. Por isso que o circo é que era o que acolhia o teatro. Escola, no mas... primeiro ato, o drama, não sei o quê. E no segundo o circo e provavelmente. Tinha assim, a tinha... É... Galã rústico, galã cínico, é. né? tinha atrícia Dama Galã, tinha Primeira Caricata, tinha, tabela, tinha Centro né? Dramático, tabela. Ah, Vai pra eu, tabela. Eu, eu, eu vivi tu, muito tabela. Tu foi muito pra tabela, né? O, o Joel Barcelos e Mauro Mendonça foram dos primeiros destruidores de tabela. O, o Joel rasgou uma tabela. foi um, Nossa. Bicho, foi um negócio que repercutiu a peça invasão de Dias Gomes no Teatro Carioca, ah. que hoje é caçou da Becker. Que era do, do, do Ivan e do Rubens. Ah, é? Ali antes do... É, que era na, Sei no nada, Catete, no, no ali catete perto mesmo. do, do Largo do Zé é. E o João rasgou uma tabela. Era um pô, espetáculo do, do, do Partido Comunista. É, é. E tinha esse, essa, esse tipo de caretice, porque parece que ele chegou... É, ele tinha que chegar meia hora antes, ele chegou 15 minutos antes do espetáculo. Antes, é. E estava na tabela, ele rasgou a tabela e o Mauro Mendonça uma vez cuspiu na tabela. Nossa! No Maison é. de France. E era uma peça que uma Madame Morinô, Madame que chegou aqui Um pecado mortal. Não se faz. Pois é, a gente vivia indo para a tabela. Vamos partir então agora para a política, Estefano. Fala. Eu, é, você já, já correu o risco de ser chamado eternamente de deputado, né? Deputado, Isso. Deputado. Você é o um deputado é, que não é deputado. Ele, é. Ele, é, de é. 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 Eu, quando a eu vi disse, fazer é. o cinema, eu falei, oh, se eu não conseguir fazer, eu não quero. Eu não quero. Eu quero arrumar um emprego aqui, eu não vou voltar para minha terra, não, porque senão eu vou ficar com o apelido de artista. Mesmo. É, é o artista, É, é igual tem um que. O jogador, é um cara que não, não foi jogar que bola e não deu certo. Não, mas eu sou do partido, fui do Partido Comunista desde os 11 anos de idade, nosso velho PCB. Depois se transformou no PPS, eu estou no PPS até hoje, gosto muito de política, fiz política estudantil a vida toda. Eu me criei o PPS lá em Goiás. Isso, e... você era do, P... do Partido eu Comunista, aqui no Rio, que filhamos juntos. Eu me criei o PPS lá em, em, em Alexânia, Alexânia. É, que é olho d'Água, mas cresce, é. deve ficar estou porque eu o prefeito querendo... chama da Alex, é. Que, é. que mudou ah. o <laughs> nome Eu nasci ali perto, peraí, em Cristalina. Acabou? O pessoal tem que saber que o povo fica ali atrás fazendo, Acabou. Acabou? fazendo sinal Acabou. tá bom o